Os gominhos da lipo-HD, eles são feitos de gordura ou eles são gominhos musculares? Essa é uma pergunta muito comum, tanto nas caixas do direct do Instagram, quanto no próprio consultório. Eu fiz esse vídeo para responder a vocês, vocês vão saber tudo, como é que funciona no final dessa cirurgia, como é que ela fica tão legal, tão bonita. Meu nome é Daniel Machado, sou cirurgião plástico, especialista em lipoaspiração em alta definição. Então, todo mundo que vê um abdômen desse fica muito impressionado, é muito bonito, né? A definição muscular, a gente sempre fala que quando o abdômen está definido, é porque todo o resto está bem, porque o abdômen é a cereja do bolo, é a última coisa que define. Mas quando a pessoa faz uma lipo-HD, afinal de contas, aquela musculatura que aparece, aquela coisa que fica bonita na praia, ela é feita de gordura, ou seja, quando você toca ali é mole, ou aquilo ali é músculo de verdade? Então, eu vou explicar para vocês, vou mostrar alguns slides que vão te ajudar a entender bastante sobre essa cirurgia. Vamos lá. Então, primeiro a gente tem aqui uma parede abdominal feminina, né? Uma paciente aqui tá bem em forma. E aqui a gente vê a musculatura dela, que basicamente por fora a gente vai ver o oblíquo externo e o músculo reto abdominal. Existem outros músculos que não nos interessam, os mais importantes são esses aí. Então, você vai ver que a própria musculatura da paciente, ela tem volume, né? Ela tem uma definição, já está por dentro. Muitas vezes a gente não consegue enxergar isso porque a capa de gordura é grande e a gente não consegue ver isso aí, mas todo mundo tem isso aí por dentro. É claro que algumas pessoas têm mais volume porque elas treinam mais, elas têm um abdômen mais forte, e outras pessoas que não treinam, que estão sedentárias, tendem a ter o abdômen menos tonificado, parece uma folhinha. Mas basicamente todo mundo tem essa estrutura aqui, e quando você está um pouquinho acima do peso ou com gordura localizada, essa gordura esconde isso aí que está de baixo. Mas basicamente a gente tem, mesmo tirando a pele e a gordura de cima, a mesma estrutura. Mesmo nessa estrutura sem gordura nenhuma, tem áreas que são mais altas e áreas que são mais baixas. As áreas mais altas são os ventres musculares, né? Eles estão mais altos, e essa parte branca aqui são as partes mais baixas, são as partes de aponeurose, que é um tecido que envelopa os músculos, certo? Então, o que a gente faz basicamente quando a gente faz uma lipo-HD? Você vai atuar na gordura, tanto na gordura, na camada de gordura superficial, próxima da pele, como na mais profunda, próximo aos músculos. E aí você vai fazer como? Você vai baixando essa quantidade de gordura que o paciente tem, de maneira a deixar evidente aquela estrutura que está por baixo. Então, se o paciente tem um abdômen que já é mais trabalhado, mais tonificado, você vai ter aquilo vai ficar mais aparente naturalmente, né? E se você quiser deixar mais aparente ainda, basta remover um pouco mais da gordura. Então, é um casamento das duas coisas. O ventre muscular trabalhado, ou seja, músculo tonificado, e a quantidade de gordura baixa. É muito importante vocês entenderem isso aqui. Se a gente pegar um abdômen cortadinho assim no meio, você vai ver aqui que estão os músculos, né? Isso aqui é o reto abdominal, eles estão tá cortado no meio. Aqui atrás disso aqui estão os órgãos, né? E aqui na frente, esse amarelinho, é a camada de gordura. Então, o que a gente faz? A gente baixa seletivamente, né? Você baixa onde está perto da aponeurose, você vai baixar mais para que fique mais próximo da aponeurose. E onde está perto do músculo, você também vai baixar, né? Você vai deixar próximo ao músculo, naturalmente com uma quantidade pequenininha de gordura, que é a gordura da pessoa magra, mas isso daí vai dar um aspecto harmonioso, um aspecto bonito, que na praia é indistinguível, né, de uma pessoa que está treinando na academia. Então fica muito bonito, muito natural, é uma cirurgia muito fisiológica. Aqui a gente tem, ó, mais um cortezinho para vocês entenderem, o músculo abdominal exposto aqui, e vocês veem aqui, né, as várias camadas que tem. Só nos interessa a camada de gordura, que é essa camada amarelinha. Então, o paciente típico da cirurgia de lipo-HD, ele não está gordo, ele só não consegue se livrar da gordura localizada, que é realmente muito difícil. Para você queimar 1 quilo de gordura localizada, você tem que queimar mais ou menos 6 do resto. Então, muitas vezes a pessoa está bem, ela é magra, mas tem gordura localizada, e quando ela tenta queimar aquilo ali, se ela queimar o suficiente para ficar bem, ela acaba ficando com o rosto muito chupado, como o pessoal fala, com o rosto encolhidinho, né? Muitas vezes assim, sem bumbum, no caso de mulheres. Então, a gente sempre fala que a gordura localizada é a gordura da lipo, então fica muito legal. No caso do paciente de lipo-HD, basicamente a gente vai pegar um paciente que ele está quase em forma, ele já está bem, já está treinando, já está com hábitos bons, e você vai deixar ele realmente do jeito, fica muito legal. Então, o aspecto basicamente vai ser esse, vocês observam, né?
que existe uma diferença entre o abdômen feminino e o abdômen masculino. Isso daí é uma diferença estética que, assim, ela é de acordo com o gênero mesmo, né? Aqui você tem, na Lipo HD, a gente pode conseguir vários graus de definição, dependendo do potencial do paciente e também do desejo dela, né? São coisas que a gente tem que interligar. Os resultados, eles vão variar naturalmente de pessoa para pessoa, mas vão depender também muito do estilo de vida que ela assumir, né? É claro que depois da cirurgia fica muito mais fácil para você manter, não só manter o que você conseguiu, mas melhorar muito mais o resultado. Afinal de contas, aquela gordura que foi tirada, ela não volta mais, né? Então você não vai ter o trabalho de queimar isso aí na academia, né? Gordura mais difícil que é localizada, porque ela já foi embora na cirurgia. Então fica mais fácil conquistar a forma física ideal, né, o mais próximo do ideal possível, fica mais simples, e perder a forma também fica mais difícil. É muito interessante vocês verem aqui mais uma vez, né, você tem a pele aqui, a gordura, que é essa área aqui que a gente vai atuar nela, e vai atuar, como eu falei para vocês, de uma maneira assimétrica, né? Lembrar que a musculatura, ela não é simétrica na maioria absoluta dos casos, né, tanto em homens quanto em mulheres, os gominhos, eles não são pareados iguais, ficaria parecendo uma grade aquilo ali, não é assim, né? Então os gominhos também não são inventados pelo mesmo motivo, né? Eles não são desenhados na gordura. A gente pega em cada paciente, sente a anatomia do paciente, e aquilo ali é que é revelado na cirurgia. Então realmente, assim, é a cirurgia onde a plástica chega mais perto da arte. E por fim, vocês veem aqui, né? A gente tem aqui mais ou menos 3 graus de definição, né? 3 mulheres com 3 graus de definição, uma definição mais suave, onde a gente baixa a quantidade de gordura, mas não tanto a ponto de evidenciar muito a musculatura, um grau moderado aqui, onde a gente já tem uma evidenciação um pouco maior, e ali um grau, assim, um pouco mais extremo, que a gente fala, né, que nas mulheres é uma cirurgia mais rara, mais procurada nos homens, porque, assim, é uma cirurgia que várias pessoas, assim, gostam muito desse tipo de físico, mas outras pessoas consideram que isso masculiniza a mulher. Então, as mulheres, basicamente, elas preferem o grau suave a moderado de definição, e nos homens, aí já vai ser de moderado a alto, né? Afinal de contas, assim, um homem com o abdômen mais dividido, ele fica muito mais bonito, mais chama mais atenção e fica muito mais atlético. Então, agora você já sabe dessas informações, sabe que ali a gordura praticamente não existe, você toca e é músculo mesmo, pouquinha gordura por cima, né? Um lugar da pneurose muito menos. Então, se alguém que você conhece tem interesse nessa cirurgia, manda esse vídeo para ela, para que essa pessoa saiba direitinho. Né? E queria também te convidar a seguir a gente nas outras redes sociais aí, no Face, no YouTube, no Instagram. Valeu? Curte aí, compartilha, comenta, e a gente se vê no próximo vídeo.